I totally freaked out. He really did have a change of heart. And we were lucky his mind didn't get messed up either. This was an A+ job. Does this mean that they won't have a mental shutdown even if their palace disappears? I see. So we need to persuade the shadow without killing it, and then send it back to its real self. Our targets won't undergo a cognitive collapse if we do that. So we can get him to confess with no bad stuff? Hey, that works for me. Do you have to be so loud? Don't worry about it. So, how'd it go? With Shiho, I mean. She's regained consciousness. For real? It was only for a little bit, but I got to talk to her. I was able to tell her that Kamoshida admitted to what he did. Shiho, she told me she was sorry. Looks like she found out that I was flirting with Kamoshida for her sake. And here I was, wanting to apologize to her. Kamoshida's at fault for all this. I know. Shiho's mom is thinking of transferring her to another school after she recovers. The whole sexual harassment and attempted suicide, people label her after that. Sounded like Shiho had the same idea, too. Ah, it's gonna get lonely. But I think it's for the best. I'm sure it'll be hard if she stays here. She's alive. You can see her anytime. I need to change, too. That aside, I was surprised you could hold yourself back against Kamoshida's shadow. It wasn't like that. I just wanted Kamoshida to apologize himself. You're so kind, Lady An. No matter how much of a shitbag he was, finishing him off would have left a bad aftertaste, huh? Huh? That's not it. I think revenge is better served if I make him repent. Realizing what he's done, he'll grovel for forgiveness the rest of his life, you know? I just believe there are fates worse than death. Holy shit. Anyways, that's all settled. But, you know, there was one more thing I was wondering about that castle. Why was Kamoshida the only one who had that metaverse thing? It isn't necessarily limited to him. It's something anyone could have if their heart became warped from their desires. Anyone. Wanna check it out? Not right now. We better lay low for a while. People are still gonna be talking about Kamoshida. Then again, it's totally impossible for someone to find out what we did at his palace. Yeah, about that, weird rumors about you guys are already going around. Stuff like, you got together and threatened Kamoshida with something close to physical violence. The hell?! People aren't going to easily believe that phantom thieves really exist. Calling cards being treated like it was a prank by someone who knew what Kamoshida was doing. Hmm. Makes sense. We're the ones who did it, and I still don't completely believe it myself. Let's wait for things to settle down for the time being. Anyways, let's check how much this metal can be sold for. It'd be better if we pawned it off ASAP. Ooh, got a hit! Wait, 30,000 yen? That's all a gold medal's worth? Remember that time in middle school? I lent you some money. There's no way I borrowed 30,000 yen from you! Wouldn't it be around that much with compounded interest? Interest my ass! I'm not saying that I'm taking all of it. I mean, it's your fault for not paying me back all these years. It's just common sense. Ah, damn it. I agree on laying low and keeping an eye on the situation.
However, you dragged me into this. It would be nonsense not to celebrate a successful mission. I guess we could blow this dirty money on something fun. Discussions among phantom thieves are to take place over luxurious food. How about it? Hey, wait! Nah, I guess it's fine. There's somewhere I want to go then. Where's that? It's a place Shiho and I have been wanting to go for a while. I owe money, so I can't complain. You good with that? I'll leave it to your discretion as well, Lady-on. I'll call and check the prices later, then. When should we go? Want to do it soon? Like, tomorrow? Why don't we go on the last day of the holidays? It'll help energize us when school life starts up again the day after. Then, the 5th, on Children's Day. So, who's going to sell this? Leave that to us. We know a store that'll buy anything, don't we? Okay, I'll leave that to you guys. Ah, you're back. Oh shit, minha bateria tá acabando. Aquela medalha é real? Quando foi que ela foi parar no Palace? I don't think that's it. Não, ela é falsa. É apenas produto da cognição do Kamoshida. A verdadeira medalha está sob posse dele. Bem, você ouviu Morgana. Essa medalha é falsa. O quê? Você está dizendo que a Kamoshida ainda é verdadeira? Quem liga? O que importa é que mudamos o coração dele. Enfim, se nós tivéssemos pego a verdadeira, isso seria roubo. Eu não acho que ele sente mais orgulho dessa medalha. Você perdoa as coisas muito fácil, sabia? Quer perdoar a minha dívida? Isso é diferente. 500 ienes é muito dinheiro pra um garoto do ensino fundamental, sabia? Você ainda tem aquele golfinho? Golfinho? Para, não precisa lembrar disso! No ensino fundamental a gente foi para uma viagem de campo, mas o Ryuji teve que gastar todo o dinheiro com souvenirs, então eu tive que pagar a viagem dele. Eu já disse que eu sinto muito, foi pra minha mãe. Bem, eu acho que eu posso considerar que somos kits depois de tudo que passamos. Valeu. Enfim, não temos que nos preocupar em vender essa medalha se ela é falsa. Fim da história. Yes. Kamoshida nunca mais terá orgulho daquela medalha. Dependendo de como você olha, essa punição pode ser até pior do que morte para ele. Ah, deve ser bom ter tanto tempo livre a partir de amanhã. Para mim, isso só significa mais clientes e mais trabalho. Ah, pode crer, nós temos alguns dias de feriado a partir de amanhã. Até o dia 5, creio eu. Que legal. Sinto muito por você, Sakura. Mas eu acho que eu trabalho um pouco mais do que você, roubando o coração das pessoas. Ok, temos que vender essa medalha amanhã. Então, não tem muito o que fazer. Tem uma estante aqui, mas... meh, não tem nada aqui. Talvez podemos nos exercitar. Por que não? Yes! Okay. Nice going. All right. Well then. Okay. Okay, vamos nessa. Nós temos que vender essa medalha hoje. Ei, consegue me ouvir, não é? Você não tem planos pra hoje, tem? Venha me ajudar ao invés de só ficar dormindo sua vida inteira. Ah, nós devemos isso a ele. Bem, vamos ter que esperar. Desça logo e ajude-o. Ele vai me botar pra trabalhar no feriado? É, foi mal, acabei te pressionando a fazer isso.
E agora, para a próxima notícia. A história de um medalhista olímpico desonrado. Recentemente, o treinador de uma escola admitiu que estava abusando de seus alunos. Dado seu histórico olímpico, isso criou um escândalo. O que será que aconteceu para que ele confessasse todos os seus crimes horrendos para toda a escola? A polícia espera que as próximas interrogações esclareçam um pouco o caso. Hã? Essa não é... Meus amigos voltavam do treino o tempo todo, cheios de machucados. Eu fiquei assustado, mas me aliviei um pouco quando eu soube que os abusos finalmente acabaram. Ele tocava em mim o tempo inteiro. Estou feliz que eu não tenho mais que lidar com esse tipo de assédio. Sempre tiveram os rumores e tudo mais, mas poucas pessoas acreditavam. Tipo, eu fiquei totalmente chocada quando descobri que era verdade. Pelo menos agora não preciso mais me preocupar. Eu sabia. Essa é a sua escola, não é? Sim. As coisas podem estar ficando difíceis na escola, mas você precisa ficar de cabeça baixa, certo? Mais importante do que isso, continue movendo suas mãos. Eu tenho mais coisas que você precisa fazer. Ah, seu velho, eu vou mexer minha mão na tua cara. O chefe pegou pesado com a gente. Você viu? Está no jornal! Sem chance que a nossa escola agora vai poder fingir de boba. Eu também vi. O nome da Shiro não apareceu, certo? Não que eu tenha visto. Eu aposto que eles querem manter alguma coisa sob segredo. Ah, eu tô tão feliz. Então, finalmente acabou. Tudo que nós temos que fazer agora é comer algo delicioso e deixar tudo isso para trás. Eu estou muito ansioso pela nossa festa. Eu vou tentar não decepcioná-los. Ok, precisamos vender essa medalha amanhã. Mesmo se o chefe pedir nossa ajuda, negue, ok? Pode deixar, Morgana. Pode deixar, porque eu quero a nossa festinha. Make sure to do the dishes. Just do it. Don't get cocky with me. Welcome. Am I interrupting something? Not at all. The cause of the runaway train incident in the subway the other day still has not been found. Police are hurrying to solve the matter as it may relate to the rise in psychotic breakdown incidents. Oh, is that the thing everyone's been talking about? Doesn't it make you curious? People who were living normal lives suddenly went mad or deranged out of the blue. Not to mention that it's happening one after another. Could they really be coincidental? Leaving that aside, what do you have? I'll have the house blend, please. Are you a part-timer? I'm surprised this place can afford one. That's exactly the case. Are you a high school student? Where do you attend? Oh, someone I know goes there as well. I've heard that things are rough right now. A teacher named Kamoshida confessed his crimes like he was a completely different person, supposedly. And it happened all of a sudden one day. Can a person's mental state change so easily? Is my drink ready yet? Coming right up. Shall we go? Ok, hoje é o dia de transformar aquela medalha em dinheiro. Você sabe o lugar que compraria ela, certo? Eu sei? Eu não sei, talvez nessa lojinha aqui na frente? Será que... Ah, ele não vai comprar. Tá legal. Onde será que... Ah, sabe, eu tive esse pressentimento que não seria aqui. Ah, talvez naquela loja Airsoft. Vamos tentar lá. Ah, verdade. E o Ai com certeza compraria essa medalha.
Obrigado pela dica, Morgana. Eu com certeza estarei rodando Tóquio inteiro atrás de alguma loja que comprasse a medalha. Enfim, vamos para Shibuya. Ok, eu sinto muito por esse corte. Algo deu muito de errado no meu programa de gravação. Enfim, vamos continuar o jogo. Nós temos que ir atrás da loja do UI. Eu só não faço ideia de onde é. Eu tenho que pegar a escada 8. Aqui está a escada 6. Será que eu posso subir por ela? Então... Não, eu não posso. É, ok, vamos ter que ir atrás da escada 8, aparentemente. É a que me leva para o topo. Aqui tá 7, só pra desencarro de consciência. É, não vai dar. Placas, vocês podem me ajudar com isso? Talvez. Tem 8 pra lá. Quer dizer, não tem uma seta, mas tem um 8 pra lá. Pra cá. Por que que eu não posso? What? É sério que eu não vou poder ir pra lá? Que péssimo jeito de dizer. Tá, eu não vou conseguir me guiar por essa placa, mas... Oh, tem... Ok, tem placas aqui em cima. Aqui. Ahá, achei! Setas! E aqui está a escada 8. Muitas pessoas têm dito nos comentários para eu recuperar o Arsene. Eu farei isso. Porém, vai ser um saco ter que upá-lo. E pensando assim, eu geralmente opto por me desapegar das personas. Então, oh! O que esses caras estão fazendo aqui? E onde tá a Veltrum? Então, este é o lugar. Parece que sim. Vamos logo cuidar disso. Espere, não temos um mandato ainda. Apenas seja paciente. Tenho certeza que teremos um em breve. E ele não vai pensar em sair desse lugar de qualquer jeito. Ok, eu não sei o que vocês estão tramando, mas eu provavelmente deveria falar isso pro UI. UI, tem dois caras lá fora, eles estão agindo estranho. Hã? Você de novo? O que você quer? Bem, eu vim te avisar, mas... Se você tá perguntando, precisa de dinheiro. Hã? Uma medalha de ouro? Como conseguiu isso? Nós não compramos coisas falsas ou roubadas aqui, garoto. Ei. Espera um momento, deixa-me ver. Eu não irei perguntar onde arranjou isso. O que acha de 30 mil ienes? Eu iria direto nessa opção, dizendo que não é o suficiente, mas ele parece ser um bom negociante, então não vamos recusar. 30 mil ienes, então. Ok, conseguimos. E agora temos dinheiro para nossa festa de comemoração. Está quase na hora. Aqui, leve isto com você. É um agradecimento por ter me vendido a medalha, mas é melhor você não abrir. Apenas traga da próxima vez que você vier para cá. O que tem dentro? Está tudo bem, confie em mim. Eles estão aqui. Munehisa e Uai, certo? Viemos aqui falar com você sobre algumas coisas. Vá, garoto. Você sabe por que estamos aqui? Eu não sei. Procurando por pistas? Diga-me, detetive. Cuidado com a sua atitude! Bem, se vocês vão me revistar, vou em frente. O que foi isso? Apenas um cidadão cooperando com os oficiais, certo? Ei, você tem certeza que aquilo era legítimo? Eu posso apostar que era. Vocês poderiam se apressar logo. Eu tenho um negócio para gerir. Seu bastardo. Ei, hey, você! O que tem nessa bolsa, hã? Mostre-me! O garoto é só um cliente daqui. Você pode checar as fitas se isso servir pra você. Elas vão mostrar tudo o que aconteceu por aqui hoje. Eu não quero estar aqui quando os detetives virem eu com a medalha. Eu deveria ir embora. Eu não vou deixar você escapar assim tão fácil. Mostre-me o que tem na bolsa! Ai, droga... Isso não é da sua conta! Eu disse, mostre-me! Ei, você se esqueceu que está falando com uma criança? Além do mais, não foi para isso que viemos aqui.
Ele tá certo, detetive. Talvez da próxima vez você tente não intimidar os meus clientes para ver como se sai. See ya. Volte com segurança, garoto. O que aqueles detetives estavam fazendo lá? Além disso, você não está curioso para saber o que tem na bolsa? Mas ele disse para não olharmos. Não tem problema em dar uma espiadinha. Ok. Ok, vamos lá, abra! Ah, Morgana! Hey, wait. Uma arma de verdade? Não, espera, eu acho que é só uma réplica. Mas é incrível! É muito mais real do que a que o Hirode tinha. Tem alguma coisa de esquisita nesse lugar. Hey, hey! Hey, Jack! Eu tinha uma grande ideia. Nós deveríamos comprar essa arma depois. Quer dizer, é perfeita! Algo que se pareça real faria maravilhas no Metaverse. Enfim, ele mandou você trazê-la da próxima vez que viermos, certo? Você deveria entrar em um acordo com ele quando voltarmos. Shit, Morgana, você só tá me levando pro mau caminho. A Enzo tá me ligando. Oh, oi, sou eu. Eu vi as notícias, você sabe, sobre Kamoshida. Está em todo lugar. É. Ele mereceu. Eu não tenho certeza quanto a isso. Eu acho que eu não esperava tudo isso. Eu acho que fui pega de surpresa. Não acho que tenhamos feito alguma coisa de errado. Mas eu me pergunto se ajudamos aquelas pessoas que falaram. Não tenho certeza que nós ajudamos elas. Isso é muito legal, não acha? Eu não imaginava que poderíamos ter ajudado elas. E olhe para nós agora. Isso pede por uma comemoração. Vamos nos encontrar em frente à estação de Shibuya amanhã ao meio-dia. Não se atrase. Ah, você conseguiu vender a medalha. Não se esqueceu, não é? Relaxa, Ana. Vai ficar tudo bem. Eu vendi sim. Ok. Você deveria se animar pelo lugar que eu escolhi. Eu aposto que todos vão amar. Bem, vejo vocês amanhã. O restaurante escolhido pela Lady Anne. Finalmente uma refeição digna. Hey, o que você acha que vamos comer? Talvez sushi? Nossa, eu quero muito sushi, Morgana. Eu quero muito sushi. Atum, ouriços do mar e até talvez ovas de salmão. Ah, de qualquer forma, eu tô muito ansioso por isso. Ok. O grande dia da comemoração é amanhã. Então vamos dormir. Certo. Eu concordo com você, deveríamos dormir. Amanhã vai ser um grande dia. Mas antes, eu tenho que checar isso daqui. É como se fosse nosso armário ou coisa do tipo. É onde as coisas são teleportadas da PSN para cá. Da PlayStation Store, na verdade. Então, todas as DLCs vêm para essa caixa. Então, aparentemente, a única DLC que eu comprei, na verdade, foi o Thanatos. Mas temos muitas DLCs de graça liberadas em Persona 5. Então, talvez tenha coisa aqui que nem eu faço ideia. Não é isso, certo? Não é isso. Será que fica em acessórios? Será que tem alguma coisa em acessórios? Não, fica em outfits mesmo. Eu tenho muita roupa aqui. Eu não fazia ideia. Eu juro pra vocês, eu não gastei um centavo com isso. Todo mundo deve ter, não é possível. Ok, mas... legal, será que... elas aparecem no metaverso mesmo? Eu nunca vi ninguém jogando com elas. Não deve aparecer, não deve mudar o modelo da roupa. Eu duvido muito. Mas se aparecer isso deve ser muito legal. Enfim, vamos descobrir quando entrarmos no metaverso da próxima vez. E agora eu só irei dormir. Não podemos descer, certo? Não podemos. Enfim, vamos só dormir então. E esperar ansiosos por amanhã. Na nossa comemoração. É amanhã, eu não posso esperar. Eu espero que vocês também não possam esperar. Pelo próximo episódio de Persona 5.